E esse é Joey William, o aventureiro de 48 anos. O senhor poderia nos revelar qual é a motivação por trás de todas as suas aventuras? Você quer saber o porquê eu continuo desafiando a morte? Eu alcancei o Monte Everest sem oxigênio. Cruzei o Pacífico em um balão de ar quente. Eu escalei as cataratas do Niágara. Tudo isso eu faço apenas para entrar em contato com o meu homem interior. É simples assim. Senhor William, o que queremos saber é se existe algum motivo específico para isso. Alguma razão que te fez começar. O que me fez começar? Não. Isso eu não posso te dizer. Há algumas coisas que eu morreria antes de te contar. Quer saber? Foda-se. Eu vou contar isso pra alguém. Acontece que eu fui... Eu vou morrer antes de te dizer essas palavras. Antes daquele dia, eu não tinha ideia da mulher que existia dentro de mim. Faz 16 anos desde então. Esse foi o dia. O dia em que comecei a arriscar a minha vida. Foi quando comecei essa jornada pra encontrar o meu homem interior. E sim, é isso mesmo. O Ogro e o Jirohama, acho que deu pra perceber, foi o ser que violou o William. Mas calma, que não ironicamente tem uma explicação pra isso. Alguns capítulos depois, o Yujiro tá massacrando o Sukune na porrada, e o Ogro já tava putaço pelo fato do Sukune desafiar e confrontar ele, e também porque o Tokugawa não calava a boca, o velho não parava de falar. Então antes de ir embora, o Yujiro faz questão de dizer: outra palavra sua, velho. E eu vou. E nessa hora, a p*** do velho do Tokugawa faz uma cara muito suspeita, como se até ele tivesse gostado da ideia, mas vamos apenas guardar essa informação. O Tokugawa fica se perguntando se o Ogro teria mesmo a coragem de violar um velho como ele. Não satisfeito, o Tokugawa vai lá contar tudo pro Baki. Como esperado, o Baki toma um choque. Ele até pergunta se o pai dele quis mesmo dizer isso e não outra coisa, tipo, cala a boca, velho, e não literalmente, eu vou te... Mas o Tokugawa afirma que não, foi o literal da palavra mesmo, o Yujiro realmente iria fazer aquilo. E não satisfeito com essa situação toda, o Tokugawa foi atrás do Dr. Kuerra pra ver se tinha alguma explicação. Ele conta tudo o que aconteceu, então o Dr. Kuerra fala: Yujirohama é um modelo particularmente interessante pra mim. Digamos que invasores do espaço vieram atacar o planeta Terra e disseram: traga-nos os 5 mais fortes de sua espécie para lutar com a nossa. O que você faria? Pra mim seria bem fácil. Eu mandaria o Yujiro. O Tokugawa dizia que aquilo não parecia uma análise de um médico. Tava mais pra uma criança. Mas o Dr. Kuerra continuava: a biologia dele é o que me interessa. Os seus traços genéticos são o que fazem o Jirohama ser quem ele é. Admitindo isso, é só um palpite. Mas a enorme quantidade de hormônios masculinos que o seu corpo produz são de magnitudes além do corpo humano normal. O Tokugawa não entendia onde o doutor queria chegar. Mas Kuerra continuava: novamente, isso é só o meu palpite, mas eu acho que o Ogro vê toda a humanidade, homem ou mulher, idoso ou criança, como uma fêmea. Tokugawa novamente se encontrava com Baki e explicava toda a teoria de Dr. Kuerra. Mas Baki fazia questão de dizer que aquilo era só mais uma especulação. Mas o que o campeão realmente queria saber era porque Tokugawa estava tão empenhado, tão curioso. Baki perguntava se pensar sobre aquilo deixava o Tokugawa feliz. Mas a porra do velho apenas abriu um sorriso e falava: mais outra palavra e eu vou te... Meu jovem. Sim, ele falou as mesmas palavras ditas pelo Ogro. E sim, ele parece que tá se divertindo com essa situação toda. Mas na minha opinião, o Tokugawa não está feliz porque ele se sentia atraído pelo Ogro. Não, eu não acho que o velho Tokugawa sente atração pelo mesmo sexo. Todo mundo sabe que ele é o dono da arena subterrânea. O velho ama a arte marcial,
ama a violência, o confronto, e não é à toa que ele reviveu uma calamidade chamada Musashi Miyamoto na era atual. Ele aprisionou o Piccolo, praticamente colocou ele pra sair na porrada com o resto de Baki. Então, não ironicamente, pro velho Tokugawa é uma honra ser uma fêmea pro Yujiro. Isso é muito bizarro. Qual é a lógica, Itagaki? Mas é óbvio que é só uma teoria minha. Talvez ele se sinta assim atraído pelo ogro. E sobre o ogro e aquele caso do William lá no começo, comprova a teoria do Dr. Kuerra. O Yujiro simplesmente tem tanta testosterona que enxerga todas as pessoas como uma mulher. Mas o mais bizarro disso tudo é que o ogro encara esse ato de violar como uma punição severa. Todo mundo sabe o que aconteceu com a mãe do Jack. A Diane tentou enganar o Yujiro na guerra do Vietnã e, como punição, o ogro resolveu cometer esse crime contra ela. Desse crime nasceu o nosso querido Jack Rama. Outro caso que foi bem bizarro foi quando a Hillary Clinton estava determinada a se encontrar com o ogro. O Strider até tenta avisar que isso é muito arriscado e que se ela fosse membro da família dele, ele jamais deixaria ela se encontrar com o Yujiro. Mas ela nem deu ouvidos. E quando ela finalmente se encontra com o ogro, ele tá apenas de cuequinha, coisa bizarra, medonha. E como o mangá de Baki não tem uma tradução brasileira, eu não consegui entender muito bem, mas pelo pouco que eu entendi, ela foi até lá pra renovar a promessa de paz que o ogro tem com os Estados Unidos. E eu suponho que na época, ela acabou ganhando as eleições contra o Trump. Mas tudo foi de água abaixo quando ela perguntou o porquê do Yujiro ter matado a amiga dela, a Amy. É, a mãe do Baki. E é claro que o ogro fica irritadíssimo. O Yujiro jamais se explica pra ninguém. Então ele diz que se ela continuar enchendo a paciência dele, o Yujiro vai rapidamente. Sai sangue do nariz da velha. Ela fica toda corada. Qual é a lógica, Itagaki? E ela diz que se um monstro como o Yujiro violar ela, ela vai simplesmente fugir. E a véia mete o pé dali com um sorrisaço no rosto, felizona. Mas com isso, eu acho que a gente consegue tirar uma conclusão. O Yujiro encara todas as pessoas como uma mulher. E em todos esses casos, ele podia simplesmente matar a Diane, o Tokugawa e a Hillary Clinton, mas ele simplesmente escolheu esse ato como punição. Ele realmente não se importa com o sexo. Ele realmente faria aquilo com o Tokugawa sem hesitar. Mas no caso do William, é diferente. Não se sabe se o William fez alguma coisa pro ogro, mas o que dá a entender é que o Yujiro, como um animal, chegou sem mais e nem menos e cometeu aquele ato. Como um animal selvagem que não pensa, apenas faz. Foi falado pelo Kuerra que o Yujiro enxerga a humanidade inteira como uma mulher, mas eu particularmente acredito que tem pessoas que o ogro não enxerga como igual, mas com respeito, como um homem. E com certeza uma delas é Musashi Miyamoto. No encontro desses dois, o que não faltou foi elogios da parte do ogro. Segundo o próprio Yujiro, olhar pro Musashi é como olhar para uma pilha de ouro que chega ao céu. E o ogro reconheceu que o Miyamoto é o único homem, além do seu filho Baki, que pode enfrentar o Yujiro de alguma forma. O Musashi conseguiu cortar o ogro, fazer o Yujiro sangrar, e no fim, a luta foi interrompida. Ela terminou sem nenhum ganhador, mas depois do combate, o Miyamoto e o próprio ogro começaram a caminhar juntos pelas ruas. Um entendeu a força do outro e os dois passaram a se respeitar. Indo mais além, eu diria que o Dopo também é um personagem que ganhou o respeito do Yujiro. E eu nem preciso falar o porquê. O Dopo no seu auge bateu de frente com o ogro. E é normal ver eles juntos caminhando pela cidade e bebendo. E bom, é isso. O Yujiro é um personagem complexo. É bem difícil de entender o que passa na cabeça dele, mas eu acho que com pequenas peças podemos pelo menos começar a montar esse enorme quebra-cabeça que se chama Yujiro Rama.